Agora veremos os depoimentos de pessoas que usaram Neanderthal Master. Cara, Neanderthal Master revolucionou minha vida. Antes eu só apanhava, só me ferrava. Agora não, mudou tudo. Eu dou porrada. Ligue agora e garanta já o seu Neanderthal Master. E tem mais, as primeiras 1000 pessoas que ligarem ganharão este lindo tijolo para enfeitar sua casa. Agora veremos os depoimentos de pessoas que usaram Neanderthal Master. Antes de Neanderthal Master, eu era uma lesma. Só perdi as corridas, não conseguia chegar até o final, mas agora tudo mudou. Eu chego, 10 anos na frente dos caras. Eu chego, os caras ainda estão lá no começo. Não tem essas partes, eu ganho tudo agora. Neanderthal Enterprises não se responsabiliza por eventuais também por causas. Obrigado. Compre nossos produtos. So close to commitment. Did I make-